Obrigada, deputado William Ru. Com a palavra, o último inscrito, deputado Pastor Eurico. Presidente, gostaria de saudar Vossa Excelência, saudar os ilustres comandantes aqui das nossas forças, nosso grande ministro Aldo Rebelo, que assume uma pasta num momento muito difícil. Eu acredito que o Brasil precisa se pensar em soluções. Problemas já tem demais. O senhor que enfrentou de Código Florestal tantos outros já sabe as pancadas que lhe esperam. Bem verdade que o seu nome, ao ser citado como ministro, gerou-se muitas críticas e Vossa Excelência sabe disso. Até as piadas, elas começaram a surgir. E agora? As Forças Armadas vão prestar continência ao martelo e à foice? Estou sendo muito sincero a Vossa Excelência. Vossa Excelência, até onde me prova o contrário, tem sido um exemplo. Tem sido uma pessoa que, com dignidade, tem assumido as pastas por onde passou e tem dado bons resultados. Hoje nós estamos aqui num momento muito especial. É bem verdade que temos que conviver ainda com pessoas que lutam para trazer de volta aquilo que já passou, já está ultrapassado. Tivemos aí uma anistia ampla, geral e restrita, e alguém quer ressuscitar. Às vezes eu tenho dificuldades aqui quando se fala em ditadura, porque eu olho muito a expressão governo militar, que foi o governo que manteve a ordem, e é por isso que hoje nós temos essa democracia no Brasil, de tal forma que Vossa Excelência, vindo de um partido comunista, hoje está na pasta que está. Isso é a prova que a democracia funciona e que a hierarquia e disciplina que é ensinada pelas Forças Armadas os fazem, num momento como esse, estarem calmos, serenos e tranquilos, pensando no melhor para o Brasil. Ministro, eu ouvi aqui tantos discursos, mas já que Vossa Excelência tanto se preocupou com a área de tecnologia, eu não vou aceitar jamais as críticas que existem aí concernente à inteligência dos militares. Eu não falo inteligência de guerra, tomada de poder, isso aí não é isso. Falar inteligência para o bem do Brasil. Hoje os maiores crânios estão dentro das Forças Armadas. E eu lamento que estamos perdendo pessoas importantes no Brasil, principalmente a Marinha tem perdido pessoas, porque o mercado lá fora busca pessoas inteligentes e os salários, como não são compatíveis, eles pagam aí fortunas e levam as pessoas. Se falou aqui do KC-390. Ministro, está aí uma forma do Brasil melhorar suas economias. Se atrasa mais, prejuízo vamos ter. Mas eu quero aqui também honrar a inteligência do Exército. Lá está o Guarani, que é uma das conquistas do Exército e que representa muito para a economia nacional. Se ali foi investido, com certeza o mundo bélico vai vir atrás desse tanque tão especial que foi produzido pelo nosso Exército. Não podemos esquecer, senhor ministro, tecnologia é algo difícil. A tecnologia nuclear é algo que ninguém repassa. E aí vem aí os nossos parabéns à tecnologia dentro da Marinha. Beneficiamento de urânio, a produção de energia nuclear para exatamente a execução, a construção do submarino de propulsão nuclear, que é uma outra fonte que amanhã poderá gerar grandes recursos para o nosso Brasil. Eu acho que precisamos pensar nisso aí. As nossas Forças Armadas estão dizendo para o governo: governo, nós estamos aqui, queremos somar. Vamos acabar com essa besteira de estar discutindo aqui guerras pessoais, políticas pessoais, uma política antimilitar no Brasil, desvalorizando as Forças Armadas. Eu fiquei doente, encerro aqui, ao ouvir certo dia aqui, ao ouvir aqui, senhor ministro, ao ouvir um dia aqui, alguém dizer que tínhamos tirado da nossa Constituição a prerrogativa da garantia de lei e da ordem pelas Forças Armadas, porque diz ele que não precisamos. Todo o país precisa de suas Forças Armadas e são eles que protegem. Aqui nós temos de generais, oficiais mais novos, que nenhum desses participou de guerra nenhuma. E eu tenho certeza que aqui não há intenção de participar de guerra, não. Mas estão prontos para defender a nossa pátria. E eu quero agradecer, senhora presidente, a oportunidade. E reiterar, senhor ministro, que Vossa Excelência, nesse momento tão difícil,
nessa nobre função que Vossa Excelência desempenha agora, nesse cargo tão importante, possa lutar um pouquinho mais. Você acompanhou reunião da Comissão de Relações Exteriores e Defesa Nacional, que hoje promove um debate com o ministro da Defesa, Aldo Rebelo, ele que está acompanhado dos três chefes das Forças Armadas.